rápido para fazer a sua apresentação. Ela está com o Paraná. Por falar em Paraná, eu quero saudar aqui a doutora Maria Marta, secretária de Estado de Administração do Estado do Paraná, que está aqui presente. Márcio, você tem 15 minutos. Só lembrando que os participantes que querem fazer algum questionamento à Carmen já podem encaminhar através da recepcionista, das recepcionistas, as suas perguntas. Bom dia. Eu sou o Márcio Carlomanho e hoje eu vou apresentar o artigo Accountability ou Propaganda, a publicização no setor público, que é um estudo de caso do programa Escola de Governo do Governo do Paraná. Um dos desafios principais da gestão pública é como dar transparência aos seus atos, prestar contas à população e praticar accountability. Mas enfrenta a indistinção entre a publicização dos atos do governo e a promoção do governo. Quais os limites? Existe um limite? É a partir dessa problemática que eu estudo a Escola de Governo do Paraná, que é uma iniciativa inédita no Brasil. Que a Escola de Governo é uma reunião semanal do Secretariado Estadual, que com o primeiro e segundo escalão do governo e comandada pessoalmente pelo governador Roberto Requião. Essa reunião acontece toda terça-feira no auditório do Museu Oscar Niemeyer, em Curitiba, e ela é transmitida ao vivo pela televisão pública do Estado do Paraná, a Paraná Educativa. Cada semana, um secretário ou responsável por alguma área assume a palavra e apresenta as ações do governo, apresenta o andamento de projetos, assim como o debate sobre proposições de projetos a serem realizados ainda. Também existem debates e discussões sobre temas contemporâneos em pauta. Uma característica marcante dessas reuniões é que o governador Roberto Requião comanda pessoalmente ela e ele é marcadamente personalista, do líder carismático no sentido weberiano. E ele não se furta a dar opiniões e nem mede as palavras, o que leva a alguns setores a acusar ele de usar o programa para realizar promoção pessoal. Um importante elemento, essencial, na verdade, que eu também analiso, é o contexto no qual nasce o programa, no qual o programa é criado. Ele existe desde 2003, no início da primeira gestão do governador Roberto Requião, e ele surge exatamente por causa do corte de investimentos na publicidade paga em veículos comerciais. Ele vem a ser uma maneira alternativa do governo se comunicar com a população, de prestar contas sobre seus atos, sem a necessidade da mídia corporativa. É a partir disso que eu analiso o caso e o contexto. Mas de onde surge a necessidade da publicidade do governo? O artigo 37 estabelece os princípios da administração pública e um deles é exatamente a publicidade. Mas o que a Constituição faz é apenas normatizar algo anterior, que já está na própria teoria do Estado. O Norberto Bobbio define a democracia como o governo do poder público em público, ou seja, o governo de todos, de forma visível a todos, transparente. O Carl Schmitt vai além e coloca a transparência como própria legitimadora da representação. Representar é tornar um ser ausente presente e só pode ser exercida na esfera da publicidade. A partir disso, eu chego à formulação de que o verdadeiro princípio não é o da publicidade, como a Constituição estabelece, mas o da transparência. A publicidade é apenas o meio pelo qual a transparência se efetiva.
Mas o problema é que publicidade tem muitos significados. O que os governos tradicionalmente fazem é ir além dos veículos comerciais. Eles não fazem apenas publicidade, eles fazem propaganda. Mas qual a diferença entre publicidade e propaganda? Inicialmente, publicidade designava o ato de tornar público, enquanto propaganda designava a propagação de ideias, valores e ideologias. A partir da Revolução Industrial e do século XX, os dois termos perderam o sentido e o publicidade hoje é usado em sentido comercial, de promoção e venda de produtos. Propaganda também passou a ser usada no mesmo sentido, comercial. O Norberto Bobbio define uma das características da propaganda como persuasão, convencimento do outro, e como parcialidade. Ela apresenta sempre apenas um lado da questão. Nisso, eu já posso adiantar uma das conclusões, que a escola de governo, sim, pode ser caracterizada como propaganda por as falas do governador Requião incorrerem na questão de apresentarem apenas um lado da questão. Mas a indistinção, por causa da indistinção entre publicidade e propaganda, eu adoto o termo publicização, que designa melhor, ainda mais no setor público, aquilo que publicidade um dia já designou, mas não mais, que é o ato de tornar público sem o sentido comercial. O problema dessa distinção entre publicidade e propaganda é que ela gera espaços abertos para que os governos não façam apenas a publicidade dos atos, mas propaganda de seus governos. A propaganda estatal. Eu parto do pressuposto bakhtiniano de que não existe neutralidade na publicidade. A publicidade tradicionalmente, veiculada nos veículos, na mídia, ela é formulada com uma aula de neutralidade, como se fosse isenta. Então eu parto do pressuposto bakhtiniano de que não existe neutralidade, uma vez que a palavra, qualquer signo, está inserido num sistema de representações. E só dentro desse sistema ele pode ser compreendido. E também da definição do Hans Kelsen de que o Estado não existe em si, apenas através dos seus agentes ele pode se efetivar. Então eu argumento que, assim como não pode existir delito de Estado, mas do agente que age em seu nome, também não pode existir publicidade de Estado, uma vez que não existe neutralidade. Então, ainda que a Constituição proíba que a publicidade faça promoção pessoal dos governantes, isso é impossível de ser cumprido. Um exemplo, um governo realiza uma propaganda supostamente neutra. O receptor está inserido num sistema que tem consciência de que o governo X é do governante Y. Logo, há promoção, ainda que indireta. Por isso, o Eugênio Bucci formula a tese de que não existe propósito para que o governo faça propaganda ou publicidade. Eu adoto essa tese. O governo tem, sim, o dever de prestar informações à sociedade, mas ela se dá por outras vias, como o jornalismo. O problema do governo fazer publicidade, propaganda, está na sua própria natureza persuasiva. E daí que vem a questão. Que tipo de contas podem ser prestadas à sociedade em um comercial de 30 segundos ou em um anúncio de página inteira, além de passar a mensagem da eficiência daquela administração? Nesse sentido, o governo do Paraná adota exatamente essa postura, cortando totalmente os investimentos na publicidade paga em veículos comerciais.